pessoal, bem-vindos ao terceiro episódio do Let's Play Jack the Dolphin. Vamos voltar aqui. Aí, The Lagoon. Vai. A música mudou. E agora temos novos inimigos, tubarões. Mas ainda temos o Sonar da Morte, fuck yeah. Naquele momento eu sou foda. Fuck yeah. Aí temos aqui... Cadê você? Aqui um golfinho, achei. Eu não sei sobre sua família, mas eu sei que eu perdi a minha. Pois é, tem três golfinhos nessa fase. Se você pegar, você ganha uma canção como você ganhou na última fase. Então vamos lá. É uma canção não tão útil, mas eu gosto de pegar. É aquela coisa... Eu tenho um bom coração, eu gosto de estudar golfinhos. Eu gosto de fazer quests inúteis que não me ajudam em porra nenhuma no resto do jogo, mas eu gosto. É aquela coisa, sabe? Faz bem a sua alma. Você deixar golfinhos que não têm a menor capacidade de fazer um salto quando estão sozinhos, mas quando estão com você não. Eles pulam até Marte, se for preciso. Até aí, beleza. É bem tranquilo. Aí aqui, você pode ou fazer este salto ou você pode tentar se matar na corrente aqui embaixo. Que tem os corais do mal. Foda-se, vamos pros corais do mal. Corais do mal. Aí por que eu vou pros corais do mal? Porque tem peixe. E peixe cura. Morro. Aqui. Cadê a concha? Ah, já tô precisando de ar já. Tem alguns peixes que se transformam em baiacus. E se eles te virem, eles começam a te perseguir pela fase toda. Praticamente. Não pela fase toda. Esses são peixes que vão vir depois. Aqueles te perseguem pela fase toda. Aí temos outro golfinho aqui. Pegamos ele. Pegamos este glyph. Vamos precisar dele. Você não vai querer perder. Tem isso aqui. Essas são as estrelas comedoras de pedra que o jogo estava falando. Aí muitos odeiam isso daqui. Eu... pouco. O problema disso daqui é que ela atravessa paredes. Então, se você jogá-la numa parede, a chance de você recuperá-la é difícil. São bem baixas. Ah, se você fizer tudo certinho, você sai de boas. Pegamos ar. Dessa vez pulamos. Ah, sou foda. Entregamos o golfinho. Aqui não podemos sair. Mas beleza, não é por aqui mesmo. Executamos o salto. Salto fodástico. E podemos ir ou por aqui. Vamos por aqui mesmo. Ou... não, por cima não dá. Outra coisa. Tem um polvo gigante aqui. Eu odeio esses oito braços. É sério, uma patada dele equivale a 3 blocos de dano pra mais. Olha que legal, eu esqueci das estrelas comedoras de pedra. Ah, não. Isso é o que eu queria mostrar depois. Eu não sei o nome dessa bodega, mas eu vou chamar de tentáculo do mal que me segura e não me deixa continuar o jogo. Tentáculo do inferno. Pois é. Esses tentáculos, eles atrasam você, então você tem que ficar apertando C e B muitas e muitas e muitas vezes até que você saia deles. É aquela coisa, pode parecer que eu estou falando com ódio desse jogo, mas não. Eu gosto desse jogo, é porque o jogo é difícil mesmo. Ai, ai, ai. Não quero levar porrada. Oito braços. Ai, porra. Eu tô falando, essa merda mata. Sim, você pode usar seu sonar quando você está sem ar. É bizarro isso, mas você paga com a sua vida por ele, tá? Isso que é o mais divertido. Gostaram da porrada do oito braços? Eu não queria ter que mostrar, mas já que eu acabei mostrando, né? Pelo menos temos conchas que nos curam.
Até hoje eu não entendi qual é dessas conchas. Tá curando minha vida, tá valendo. Outro inimigo, caranguejos. Eles são mais chatos porque se movem em padrões e te perseguem. Eles podem realmente se tornar um problema. Ah! Eles podem se tornar problema se você não cuidar muito bem deles. Sério. É meio chato. Mas você tem o sonar da morte. É, fuck é sonar que mata. Aí você entrega o golfinho aqui, aí ele fala contigo. Aí você salvou minha família. Os mais profundos vão agradecer. Will echo our thanks, friend singer. Vão ecoar nossos agradecimentos a você, amigo cantor. Cante essa canção e você vai confundir os famintos. Antigas canções de sabedoria são cantadas pela Big Blue. A Big Blue nada para o norte para morrer. Nade rápido, jovem cantor. Pois é, o que é essa Big Blue? Pelo nome dá para deduzir alguma coisa. Imaginem que é uma forma de vida aquática, grande e azul. Eu consigo pensar em alguma. Em uma. Aliás, específica, bem grande, pesada, sabe? Você tem que passar mais uma vez. Depois podemos vazar dessa fase. Aí, estou vazando. Dorgas, Manolo. Tchau. Aí dessa porra. Ei, braço do mal. Me larga. Me larga. Vou te passar. Coisa chata. Vamos ver se tem mais algum pra frente. Tem. Só que ele está embaixo. Não, é a concha. Eu preciso dessa concha. Tá. Aí você espera a concha abrir o caminho. Caranguejo do inferno. Sai de mim. O ar. Recupere seu ar e vamos vazar daqui. À medida que você progride no jogo, você vai descobrir que o sonar que mata é seu melhor amigo. Eu não tô zoando. Aí vem aqui, pegue essa estrela comedora de pedras. Isso aí você vai precisar dela. Duto. E o lado positivo, ela mata todos os seus inimigos. Então é só você matar atrás dela, mandar ela na frente e pronto, você está livre praticamente. Agora só falta vazar da fase e ali está a saída. Só começam a cair conchas que matam em cima de você e você vaza. Aí Ridgewater. Aí dois ponds. Os pontos de água gelada são conectados por um labirinto de pedra e conchas. Para passar por Ridgewater, um deve saber muitos conhecimentos do mar. Mas é, Ridgewater vai ficar pro próximo episódio, porque The Lagoon foi grande pacas. É isso aí, pessoal. Até o próximo episódio. Falou!